Olá pessoal que assiste aí o canal Cido Projeto, estamos aqui de novo e hoje eu estou aqui com uma televisão da Samsung, né? É uma televisão do meu filho e ela parou e eu vou dar uma olhada para ele, tá? E é uma TV Samsung, vou mostrar aqui o modelo para vocês, né? Deitar ela direitinho aqui, com a mão só, encostada na câmera aqui. Ok, tá aí, ó. Não liga não a bagunça, eu tô mexendo na câmera aí, que tô sozinho aqui. Então tá aqui o modelo dela, né? É o N, o N30, o N32UF 4200AG, ok? Tá aí, uma TV da Samsung. Provavelmente eu vou estar emendando esse vídeo aqui pra vocês. É, eu vou dar uma olhada. O defeito dela é o seguinte: você liga ela tem som e não tem imagem. Então eu vou estar aí filmando e mostrando para vocês. Talvez, com certeza, o vídeo vai estar emendado. Vou emendar o vídeo porque eu vou ter que, não vou poder pausar, que o trabalho é muito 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 longo, né? Então a gente vai analisar ainda. No caso, eu vou analisar ainda. Então vou desligar o vídeo e em seguida vou voltar para mostrar para vocês. É o que eu encontrei aí, qual problema eu encontrei, tá bom? Até mais. Olá pessoal, voltei de novo aqui para mostrar para vocês aí, ó. Eu testei desmontei o televisor, o televisor Samsung, e constatei que temos um problema nos backlight, que é as barras de LED, ok? Eu vou aqui testar para vocês ver. Ali, ó. Pode ver que acendeu todos os LEDs, né? Aqui também, eu tô aqui com o meu testador de barra de LED que eu fiz caseiro, tá bom? Aqui vamos testar essa daqui também. Aí, ok, aceso, tá em perfeito estado. Vamos para esse também, funcionou, tá em perfeito estado também, né? Esse aqui também tá em perfeito estado, ok? Todos os LEDs acendendo. Embora esse, deparei com esse defeito aqui, ó. Aqui, esse daqui não acende, ó. Então eu fui testando de LED em LED, né? Aqui eu testei o primeiro. Aí, ó, você vai dar uma raspadinha, né? E vai testando os LEDs. Olha, funcionou. Funcionou. Funcionou aí, ó, tá vendo? Vai testando os LEDs. Aí. Aí. Agora esse daqui, ó. Esse não funciona, tá vendo? Esse LED está queimado. Então todos funcionam. Aí. Mas esse daqui, acho que é esse daqui, deixa eu ver. Ó. Esse não funciona, tá vendo? Então, constatado aí, pessoal, que essa barra de LED está com defeito. Ok? Então eu vou desligar, vou fazer a substituição, aparentemente de um LED só, pra gente ver o funcionamento, tá bom? Logo eu volto pra mostrar pra vocês, tá bom? Até mais. Aí, pessoal, estamos de novo aqui, consumado aqui. Eu fiz aqui a substituição do LED. Eu não tinha o LED, eu peguei, cortei um LEDzinho e coloquei aqui, ó, pessoal, tá vendo? Agora eu vou testar aqui para vocês verem aqui, ó. Aí, ó. Todos os LEDs acendendo. Esse era o LED que estava queimado. Esse era o LED que estava queimado. Fiz uma pequena gambiarra aí. Até que o meu filho compra a barra de LED e a gente vai substituir a barra de LED, ok? É isso aí, pessoal. Olá, pessoal, estamos de volta aqui, finalizando o conceito dessa TV Samsung, o conserto provisório, né? A gente vai fazer a substituição da barra de LED, né? No momento a gente trocou só um LED da barra, mas a gente vai trocar a barra de LED inteira, ok? Foi só um conserto provisório. Estou mostrando para vocês aqui que o conserto foi finalizado, né? Tá aqui.
Vou dar o play aqui. Aí, ó. Televisão funcionando perfeitamente, né? Mas com os detalhes aqui, vai aparecer aqui em alguns momentos. Aqui, ó, as barras de LED. Vai aparecer as luzes, né? A gente vai fazer. Eu deixei provisoriamente assim. Pra gente depois fazer abrir de novo para fazer a substituição permanente. Ok, pessoal? Espero que vocês tenham gostado dessa dica para vocês. Agradeço a todos e continue aí, pessoal, inscrevendo no meu canal. Obrigado, pessoal, e até mais com novos vídeos para vocês.